Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? E no vídeo de hoje eu quero ensinar vocês aqui a como fazer um açafrão em pó caseiro, conhecido como cúrcuma, que tem vários benefícios para nossa saúde, incluindo na melhora da digestão, ajuda na perda de peso, combate resfriados e gripes, evita a asma, ajuda a desintoxicar o fígado, regula a flora intestinal, reduz o colesterol, estimula o sistema imune. Gente, se eu ficar aqui o dia inteiro, vai ter muitas propriedades eu falando para vocês. Então, bora comigo pro vídeo aprender a fazer esse poderoso anti-inflamatório natural. Para a gente começar aqui a fazer o nosso açafrão, primeiro de tudo, vocês têm que conhecer o pé de açafrão. E esse é o pé de açafrão quando ele está verde, gente. Esse é o nosso açafrão cúrcuma da terra. E a gente só vai utilizar ele quando as folhas dele seca. Por que que a gente só utiliza ele quando as folhas seca? Porque é o ponto que ele fica, né, para a gente começar a fazer o nosso açafrão. E assim que as folhas secar, quando você for tirar ele da terra, ele vai ficar assim. Só que aí, depois que vocês tirarem ele da terra, você tem que lavar para tirar toda a terra que fica envolvida nele, porque ele estava dentro da terra, né, gente? E depois que você lavar, ele vai ficar assim, desse jeito aqui que vocês estão vendo nessa vasilha. Aqui eu já fiz o processo, né, de tirar ele de dentro da terra, de lavar, olha só como que ele fica. E agora aqui, gente, eu vou pegar ele e vou estar cortando em lascas bem, bem finas, que assim ajuda no processo de secagem. Olha só, já cortei todo o nosso açafrão, você pode fazer com a quantidade da sua preferência, você pode cortar ele bem fininho assim, ó, que ajuda na secagem. E também, gente, ele suja muito a mão, tá? A mão de vocês fica bem amarela, então eu já vou avisando para vocês, se vocês quiserem fazer açafrão, vocês vão ter que sujar a mão, porque ele suja bastante, tá bom, gente? É por causa da coloração dele. Agora a gente coloca em uma forma e vamos estar levando, gente, para o sol por no mínimo uns 5 dias ou até que ele fique bem sequinho. Eu vou mostrar para vocês. Olha só, vocês espalham ele assim e vamos estar levando para o sol para secar por no mínimo 5 dias. Depois de 5 dias secando, o nosso açafrão, ele ficou assim, bem sequinho, olha. Esse é o ponto dele, ó, bem sequinho. Olha só, a gente cortou ele em lascas, né? Então, ele fica bem sequinho. Ó. Você deixa ele secar até que você veja que ele esteja bem sequinho mesmo. E agora é só bater no liquidificador no modo pulsar até que ele fique bem trituradinho. Enquanto eu estou batendo meu açafrão aqui no liquidificador no modo pulsar, para que venha triturar muito bem. Eu vou falar aqui alguns benefícios que ele tem, tá bom, gente? Ele é antioxidante, é também usada como remédio natural para tratar problemas gastrointestinais, febre, resfriados e também, gente, ajuda a reduzir o colesterol alto. Gente, é vários benefícios maravilhosos. Depois que eu vi que triturou bem aqui o nosso açafrão, eu passo o liquidificador para bater normal e deixa ele batendo até que venha triturar bem. Se precisar, eu vou desligando e mexendo nele para que ele venha triturar tudo muito bem. Olha só, ficou bem triturado. Que coloração mais linda, gente! Tá aí o resultado dos nossos dedos ficarem todos manchados, né? Agora eu passo aqui para uma vasilha com tampa e posso guardar por aproximadamente até 2 meses, gente. Vocês podem estar utilizando. Vocês podem estar colocando em comidas, carnes, frango que combina bastante com
com açafrão, arroz com açafrão, fica uma delícia, gente, e fica com uma cor maravilhosa. E também vai estar um arroz aí cheio de benefícios para sua saúde, né, gente? E o melhor é que você está fazendo um produto caseiro, você sabe o que você colocou, como você fez. Gente, esse é o melhor açafrão que existe, você fazer na sua casa, porque você sabe que esse açafrão é puro, porque os comprados no mercado, gente, não é puro. Eles colocam vários tipos de coisas, acredito eu que até farinha, corantes, e esse não. Esse é o verdadeiro, é feito na sua casa e você tem confiança de estar consumindo, né, um alimento aí verdadeiro e poderoso para sua saúde. E eu espero demais que vocês tenham gostado. Eu quero também passar aqui uma dica para vocês de como usar esse açafrão para gripe. Que eu sempre faço essa misturinha aqui na minha casa. Já passei para todos os meus amigos que sempre ficam gripados e eles fazem, gente. E essa misturinha poderosa é perfeita. Todo mundo que toma ela quando está resfriado sente a melhora de 100%. Por quê? Porque o açafrão, né, é um anti-inflamatório natural. Para essa misturinha poderosa para gripe, resfriados, dor de garganta, você vai precisar de uma colher de sopa rasa de açafrão em pó, uma colher de sopa cheia de mel e um limão inteiro. Você vai colocar tudo dentro de um copinho e misturar tudo muito bem. E vai tomar duas vezes ao dia até sarar. De manhã e à tarde. Você vai fazer essa misturinha quando você estiver gripado, resfriado, com dor de garganta. E você vai tomar, gente, essa misturinha até você melhorar. Você vai ver que no terceiro dia você já vai estar melhorado. Então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero demais que vocês tenham gostado. Se esse vídeo te ajudou, se você gostou, deixa o seu like, gente, pois é muito importante para que assim o YouTube venha entender que o meu conteúdo é bom, que o meu trabalho é bom e vai mandar para as outras pessoas. Também não se esqueça de compartilhar, assim você estará me ajudando. Um super beijo, um abraço, até os próximos vídeos. Fiquem com Deus, tchau, tchau, meus amores, até a próxima!